Quem já estudou a história de Joinville sabe da chegada dos primeiros imigrantes europeus, que chegaram aqui em busca de oportunidades. Para quem é adulto, é bem fácil entender o que isso significou na vida de tantas famílias. Tanto aquelas que largaram tudo lá na sua terra natal, quanto aqueles que já estavam aqui. E como tornar essa história ainda mais atrativa para as crianças? A designer de moda e estudante de artes visuais, Fernanda Ortiz, com ilustrações de Luísa Simão, acabaram de escrever o livro Tatá no Reino de Guapuruvu. Uma história que fala sobre o início dessa colonização de Joinville. E elas estão aqui para o lançamento do livro e contar um pouquinho mais dessa história tão linda. Boa tarde, meninas. Sejam bem-vindas. Boa tarde, obrigada. Começo com você, Fernanda. Conta pra gente de onde nasce essa inspiração, essa necessidade de contar essa parte da nossa história para as crianças. Então, surgiu de uma conversa no Museu de Arte, com então uma colega no museu, e a gente conversando sobre crianças e sobre os filhos dela, ela falou assim de talvez escrever a história do livro de uma forma lúdica para crianças. E a partir dessa conversa com ela, veio a ideia de fazer um livro para crianças que contasse a história da chegada dos imigrantes. E a partir disso, eu fui buscar outras inspirações e encontrei na Mata Atlântica, né, a Guapuruvu, uma árvore nativa da Mata Atlântica e que veio para compor junto com o Tatá, um índiozinho guarani, a história da colonização da cidade. Isso através de uma outra ótica, né? De quem já estava aqui. Isso. Então, o Tatá, o índiozinho, que representa os guaranis que já estavam aqui, né? Desculpa interrompê-la, que a gente tem imagens. Vou pedir para a produção ir colocando enquanto a Fernanda fala. Pode continuar, Fernanda. Desculpa. Então, o Tatá e junto com a Guapuruvu vão contando a história desde a chegada da barca e aí os imigrantes que vêm chegando e também dos que já estavam aqui, os portugueses, os escravos que já tinham aqui. E também mostra um pouquinho dessa relação das árvores sobre o impacto ambiental da chegada dos colonos, né, que a cidade vai sendo construída e a natureza vai sendo um pouco depredada, vai perdendo um pouquinho o espaço, né? E o livro é narrado também por uma árvore, a Guapuruvu, que é uma árvore do mangue. Então todos os personagens, além do Tá, são árvores e o vento também, que adora contar histórias, é um contador de histórias, né, dentro da história, né? E essas ilustrações, os desenhos que a gente vê, foram feitas pela Luísa Simões, que é ilustradora de Minas Gerais. Bem-vinda, Joinville. Obrigada. Né? A gente está até acompanhando esse encontro, porque foi tudo feito, né? Assim, foi um projeto coletivo. Isso. Sim, foi tudo pela internet, né, Fê? Uhum. A gente se conheceu já tem 3 anos. Uhum. E eu já trabalho com ilustração há muitos anos, né? Já pinto, minha técnica principal é aquarela. E a Fernanda me mandou o texto, eu fiquei absolutamente apaixonada. Falei, ai, Fê, vamos fazer. E né, veio pandemia, a gente foi conduzindo. Mas é um projeto que eu fiquei muito feliz em fazer parte, com liberdade de criação, que para mim, né, que sou ilustradora, é uma coisa muito importante. E aí hoje nós estamos aqui celebrando esse sucesso, né, que é o livro, graças a Deus. E imagino que seja necessário também se apropriar dessa história, né, Luísa? Sim. Entender, sentir, de repente, conseguir passar nos traços aquilo que os índios, que aquele índiozinho viu, que aquela árvore teria falado. E o que é bacana, que envolve o lançamento desse livro, é que as crianças estão tendo já um contato diretamente com vocês, né? Conta pra gente como está sendo essa parte de lançamento, de oficinas nas escolas aqui da cidade. Nós estamos tendo uma experiência bem bacana dentro das escolas, né? Trabalhando com os alunos. Eles estão, assim, muito felizes em ver a Lu. Uma coisa muito legal, que a Lu vai poder falar um pouquinho também, mas que aconteceu é que os alunos olham a ilustração que ela trouxe, assim, os esboços dela, os desenhos, as pinturas, e olham aqui dentro do livro. Então, eles ficam, assim, nossa, surpresos, assim, de ver a ilustração ao vivo e depois aqui no livro. Eu perguntei para eles, falei... Como é que vocês acham que a ilustração vai para o livro? Ai, você pinta um a um. Falei, não, gente. Tem condição nenhuma. Expliquei para eles o processo. Então, é legal ver, né? Que é possível viver do desenho, que é uma coisa também que eles adoram fazer. Toda criança gosta. Então, pensar nisso para o futuro é muito interessante. Está sendo uma experiência incrível. Assim. Alguns estão se descobrindo aquarelistas, assim. Então, muito legal. E que maravilha. E os professores? Qual o feedback? O que eles estão falando sobre essa nova leitura, essa forma de contar a história de Joinville de uma outra forma? Eles estão bem ansiosos, né? Eles estão recebendo os livros agora também, mas estão bem ansiosos para trabalhar com os alunos sobre essa nova perspectiva do livro e bem curiosos também. Os professores também vão receber oficinas amanhã, né? Os professores de arte vão ter oficinas com a Lu, então vão trabalhar o livro também
e junto às oficinas de aquarela. Vamos falar do lançamento, então? Uhum. Quando é? O horário, o local? O lançamento, então, vai ser amanhã, no Museu Nacional da Imigração e Colonização de Joinville, às 16 horas. E fica o convite para todos estarem lá. Vamos ter música também ao vivo, vamos ter intérprete de Libras. Vai ser um evento bem bacana lá no Jardim do Museu, lá no Bosque. E quem quiser adquirir o livro futuramente? Quem quiser adquirir o livro pode ser através do site www.tatanoreinodeguapuruvu.com.br ou também nas livrarias do Sebo. Perfeito. Parabéns. Uhum. Né? Esperamos aí já o próximo. A Fernanda disse que já tem ideias aí para o próximo, pro próximo livro. E a gente adora falar. A gente tem um quadro aqui chamado Ver Mais na Escola. Uhum. Nós sempre mostramos projetos, iniciativas para valorizar a nossa educação. Sim. E esse livro, eu tenho certeza que vem para contribuir, fortalecer mais ainda esses projetos. Obrigada. Sejam sempre bem-vindas. Obrigada. E bom retorno a Minas, Luísa. Muito obrigada. Obrigada.